Não, me ligou lá de Mangueira, que ele vai lá, troquei das vistas, eu ia operar amanhã, mas deu diarreia, amanhã não vou operar na outra não. Estou aqui, não posso abaixar, não posso pegar peso, não me dou não, arruma a mulher não dei confiança, não sabe por quê? Não dei confiança, não que eu operei da vida, é isso. Mira, eu cheguei, eu só eu já cheguei de tercinha, no sábado eu consegui segurar. Eu descobri, eu descobri que não. Não, o primeiro dia que eu fui privilegiado, eu me deu mais jeito. Nós temos que segurar mesmo. Aqui, ele tá falando isso, né? Lá, tá limpinho, tá aqui. Olha lá o saco. Tô gravando, peraí. Aí, Miriam, só o primeiro dia que eu cheguei de tarde, a Daniela foi trabalhar, a gente usava o óculos, não tinha quem fizesse essa coisa pra nós. Não, ela arrumou uma menina. Ela tirou catarata, não é? Acho que é, a Maria vai fazer. Vai. Meu Deus do céu, você foi catarata? Foi, tirei dos dois. Hoje eu estava falando, nossa Deus, uma vista assim, pesada, doendo. Eu falei, não, pode sujeira no olho. É, Tati. Foi enxergando Ele pouco, não- disse que estava com medo, não sei o que. Eu falei, uai, se você não quiser operar, fica desse jeito. Falei, porque meu sonho era não operar, eu operei. Aí resolveu. Não, ele depois de velho, filha. Ele vai fazer 5 anos que quero. Eu falei, mais 10 anos fez. Não teve como. Tirou o diabetes lá e a pressão de sol. mais Ele nada. não, o convênio dele tá em tudo. Nós não tem. Aí ele resolveu. Falei, uai, não adianta, porque lá no ponte, lá não tem ninguém falando, tem 2 pessoas. A vista tá pouco. É a vista e o ouvido. O ouvido é de muito tempo.